Olá, bem-vindos ao programa Saia da Fogueira, Saia das Dificuldades com Joana d'Arc Sakai. Eu havia dito, que muitas perguntas nos chegaram depois da pergunta da Letícia, aquela jovem de 18 anos que perguntou sobre depressão. Então, dentre essas várias perguntas que chegaram sobre o mesmo tema, que é a depressão, eu fiz uma compilação e fiz uma única pergunta que vou tentar responder a essa única, que na verdade é respondendo a todas que chegaram dessa mesma natureza. Ficou assim: por que será que na atualidade a depressão tem sido diagnosticada com tanta frequência? Muitos jovens estão em estado depressivo e idosos também. Por quê? Vamos entender antes o que é a depressão. A depressão é uma doença que tem como uma das causas a desregulação de neurotransmissores. Esses neurotransmissores atuam no sistema nervoso central. São eles a serotonina, a dopamina, que são transmissores do bem-estar, da felicidade, da alegria, daquilo com que a gente consegue chegar ao outro de uma maneira gostosa. À medida em que há uma desregulação e a receptação desses neurotransmissores não estão organizadas, há uma desregulação nesse sistema nervoso central que vai atuar sobre os hormônios e, consequentemente, vão fazer acontecer alguns sintomas, como a tristeza, o isolamento, a ausência de motivação, desinteresses de um modo geral, fazendo com que o indivíduo, quer seja ele criança até o idoso, atue de uma maneira a se retirar da vida. Então é por isso que às vezes a gente no dia a dia, a gente diz assim, eu tô tão em baixa hoje eu tô down, hoje eu tô para baixo. Ou então a gente ouve assim, fulano tá depressivo, fulano tá esquisito. É exatamente uma desregulação que não necessariamente é a desregulação do sistema nervoso central que vai determinar um quadro depressivo. Às vezes, muitas vezes é só uma condição circunstancial, como a gente já tinha falado longamente em programas atrás. De um modo geral, a vida de todos nós tem estado num estado de limite, Tenho percebido comigo mesma, pessoalmente, com amigos, com a família e, sobretudo, aqui no consultório, um estado onde as pessoas, e aqui notadamente eu vou falar do jovem, têm se voltado para uma demanda de muitas estimulações e, consequentemente, de muitas exigências, de muitas pressões. E esse jovem, ou essa criança, ou esse adulto, ou até o idoso, vai se sentindo muito pilhado por tanta pressão que ele está recebendo. E, consequentemente, ele vai desenvolvendo um nível de angústia e de ansiedade muito intensos, que faz com que ele fique numa condição emocional e física de detrimento, numa condição desfavorável. Ele pode ter insônia, ele pode ter uma vida sexual pouco interessante, porque ele está pilhado, ele está sob forte impacto, de neurotransmissores que podem estar atrapalhando. E, consequentemente, em função dessa condição que o tira do eixo, ele pode ir se desconcertando e vivendo um movimento de não vou dar conta. Por que ele tem que dar conta? O que a gente vê hoje? Tenho que falar várias línguas, tenho que ser bonito, tenho que ser magro, tenho que ser bom aluno, tenho que conquistar as meninas ou os meninos, tenho que ter uma boa escolha de carreira profissional, tenho que ser, tenho que fazer, tenho o tempo todo. E aí ele tem que ser quem? Um super-homem, alguém com superpoderes. E isso é possível, Então é possível também aprender a tolerar frustrações. Mas, à medida em que ele não se dá esse direito de ter essa tolerância sobre si mesmo, ele pode deprimir. E a depressão acontece em nível físico e em nível psicológico. Em nível físico é quando os neurotransmissores entram em desorganização, ficam descompensados e o cérebro deixa de dar aquela resposta que seria pertinente ser dada. Então essa pessoa vai se retirando exatamente para não dar conta, porque psiquicamente não dá mais, de enfrentar a tantas exigências, a tantas pressões.
Então, deprimir pode ser entendido de modo psicológico como uma porta de saída, né? Mas uma porta pouco eficiente, porque ele não está saindo para viver outra vida, ele está saindo praticamente para viver uma vida mortificada. Assim como também o suicídio é uma forma também de sair dessas pressões. Eu tenho um exemplo para vocês. Certa vez eu atendi um jovem que tinha que ser tudo isso. Ou filho, ou namorado, ou aluno, ou profissional. Ele tinha que ser muito, muito bom. E ele respondia a tudo isso que lhe era imposto, vamos dizer assim. Ele tinha uma certa vaidade de ser nomeado como sendo o ideal de toda mãe e de todo pai. Até que veio o Enem. E aí, com o Enem, veio a primeira tentativa de suicídio dele, porque ele não tolerava a possibilidade de não se dar bem, né? E aí ele teve uma descompensação tão grande que chegou a essa primeira tentativa. Foi aí quando ele chegou aqui ao meu consultório, né, com a necessidade de acompanhamento psicológico. Então veja, com a possibilidade de não ir tão bem como era esperado que ele fosse, ele já, aspas, se retirou, dando como solução a morte, ou quase a morte. Então veja como isso é perigoso. E a depressão pode ser um desses canais que poderá levar você a morrer, sem ter a morte física. Mas à medida em que você fica sem memória, quarto escuro, sem manter um autocuidado, sem ir para a vida com minimamente respostas que a vida, né, pode pedir de você, é uma maneira de dizer assim, não, me deixa quieto, eu tenho medo de enfrentar a possibilidade de não me dar bem. Né? Então, nesse sentido, o entorno, sobretudo a família, que pode manter uma rede de apoio, é muito importante que essa família seja sensível para compreender os sinais que esse jovem, que essa criança, que esse indivíduo maduro, ou até que o idoso possa dar, para que os tratamentos possíveis sejam abordados, né? Com um psiquiatra quase sempre, porque com a ação medicamentosa os resultados serão mais rápidos, mais curtos, e com o psicólogo, para que possa, junto com o psiquiatra, junto com o remédio, trabalhar as questões comportamentais. Né? Então, eu espero assim ter podido aplacar muitas angústias dessas várias perguntas que me chegaram após a pergunta da Letícia, que aconteceu há alguns programas passados. No último programa, abordamos o tema menopausa, que foi uma pergunta de uma senhora. E na pergunta dela, também solicitou esclarecimentos a respeito de uns comportamentos do marido. E eu fiquei, né, de voltar em breve para responder a respeito. Isso acontecerá no próximo programa. A menopausa e a andropausa para o correspondente feminino, masculino. Menopausa para a mulher, andropausa para o homem. Isso abordaremos no próximo programa. Obrigada e até lá.